Terça-feira, para darmos início à sessão, a vereadora Marta, nossa secretária, irá fazer a verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Dimar Posobon em plenário. Vereadora Anitta Costa-Beber. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz em plenário. Vereadora Doutora Silva em plenário. Vereador Isaías Romero em plenário. Vereador Pastor João Chaves em plenário. Vereador João Caos. Vereador, uh, vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Bade, com ausência justificada. Vereador Marcelo Bisonho, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Doutor Ovidio Maier. Vereador Paula Ayrton Denardim. Vereador... A Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Siquim, vereador doutor Tavares Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário e vereador Werner Hempel em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Ei. Havendo quórum, nós vamos passar para a discussão e votação de ata. Ata número 048-2016 da sessão plenária ordinária do dia 30 de 8 de 2016. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico no dia 10 de 10 de 2016, às 12 horas. Em discussão, a ata. Não havendo quem queira discutir, nós colocamos em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, Se que discordam, manifestem. Aprovada a ata. Para conhecimento do plenário. Correspondências recebidas. Ofícios... A prefeitura municipal responde aos ofícios dos vereadores Werner Hempel, Admar Puzobon, João Caus, Luiz Carlos Fortes, César Guen, Manuel Badke, Deir Silva e João Ricardo Vargas. Prefeitura municipal responde ao ofício da Comissão de Educação, Cultura e Lazer. A prefeitura municipal responde ao ofício da Comissão Especial de Segurança Pública. Requerimentos de vereadores. Pedidos de providências e informações aos diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores. Vereadora Marcos do Bom, vereador doutor Ovidio Maia, vereadora doutora dele Proposições recebidas. Recurso número 7667, de autoria do vereador Jorge Trindade. Recurso ao parecer 22 de 2016 da Comissão de Constituição, Justiça Ética e Decoro Parlamentar, referente ao projeto de lei 8419. De autoria do vereador Jorge Trindade. Relatório de viagem. Vereador Forte e o servidor Oneite Pastanello, destino a Porto Alegre, data de saída dia 28 de setembro e retorno dia 29, reunião junto à TV Assembleia para tratar de assuntos administrativos referentes à TV Câmara. Os informes da Secretaria estão concluídos, senhor presidente. Nós vamos inverter dentro da hora do dia, a tribuna livre será usada depois do expediente nobre. Então nós vamos ter agora o expediente nobre. Nós gostaríamos de convidar para compor a nossa mesa o senhor Sérgio Luiz Dalpiva, governador do distrito LD4 da Associação Internacional de Lions Clube. Por gentileza, o senhor pode compor a mesa conosco. Convidamos a nossa vereadora, a vereadora Sandra Rebelato, proponente do da, da expediente nobre, em homenagem aos 100 anos do serviço do Lions, por gentileza, pelo tempo regimental de até 30 minutos. Senhor presidente, caríssimos colegas. Vereadores, caríssimas colegas vereadoras, família leonística aqui presente, e caríssimo governador do Distrito LD4, companheiro Leão, Melvin Jones, Sérgio Dalpiva. Nesta tarde, estamos reunidos nesta casa para prestarmos. Uma homenagem à Associação Internacional de Lions Clubes, representada em nosso município, por cinco clubes de Lions, por um núcleo rural, por dois Leos Clubes e pela Fundação Lions Moacir Ramos Martins, que congrega os mais de 50 clubes do Distrito LD4 e honrosamente, neste ano pela sede da governadoria do distrito LD4, tendo como liderança maior o companheiro Leão Sérgio Luiz Dalpiva, acompanhado da companheira Leão Gema, ambos do Lions Clube Santa Maria Camobi. Estamos felizes de aqui poder manifestar nossa gratidão a estes homens e mulheres que integram estas entidades pelo trabalho diuturno, anônimo, silencioso, na busca de uma melhoria de vida para as pessoas. Estas pessoas, caros colegas, conhecidas no meio leonístico como companheiros e companheiras leões, domadoras e léus, Tiram de si não só o seu trabalho, a sua disponibilidade, o seu tempo, a sua criatividade, mas também, muitas vezes, o seu próprio dinheiro e as suas aptidões em prol de campanhas que vêm beneficiar a mais variada fatia populacional. Em Santa Maria, o leonismo iniciou com o Lions Clube Santa Maria Centro, com o saudoso leão pioneiro, Dr. Flamarion da Silva e Souza. Depois, foi criado o Lions Clube Santa Maria Itararé. Seguiu-se a criação do Lions Clube Santa Maria Dores e depois ainda o Lions Clube Santa Maria Camobi. Por último, foi criado o Lions Clube Santa Maria Medianeira. Que logo em seguida fundou, com ineditismo distrital, o primeiro núcleo rural de Lions Clubes do Distrito LD4, em São Valentim. Solenidade que foi testemunhada por esta Câmara de Vereadores, que naquela ocasião estava instalada naquele distrito. A abnegação das pessoas envolvidas nestas organizações é tão grande a ponto de sequer deixar transparecer que estão responsáveis por grande parte do serviço social do nosso município. E foi por este motivo que encaminhamos sugestão de projeto de lei que declarasse de utilidade pública a Fundação Laios Mocir Ramos Martins e todos os Lions Clubes de Santa Maria, com exceção do Lions Clube de Camobi, que assim já havia sido reconhecido ao colega vereador Paulo Ayrton Denardin, que formatou e protocolou todos os projetos de lei que tiveram aprovação unânime desta casa. Ouvi alguns anos atrás do então senador Arlindo Porto, belíssimo discurso referindo à importância do leonismo. Que peço licença para destacar um pequeno trecho, pela propriedade que contém. Abrir aspas. O leão, que simboliza o valor, a força, a fidelidade e a ação. É, sem dúvida, a figura que todos respeitam como rei da selva. Mas o leão, no sentido de leonismo, de liberdade, inteligência, ordem, nacionalidade e serviço, significa compromisso e desafio de tornar, sem dúvida, Aqueles mais necessitados em pessoas que possam usufruir dos bons momentos de nossa sociedade. A Câmara de Vereadores, desejando engajar-se neste centenário do leonismo internacional e integrando-se na Semana do Serviço Leonístico, vem a público manifestar um agradecimento especial. Aos nossos clubes de serviço, aos LEOS, ao Núcleo Rural de São Valentim e à Fundação Laios Macir Ramos Martins, pelo trabalho em prol e em benefício da nossa coletividade, e assim o faço por meio deste expediente nobre. 8 de outubro é o Dia Internacional do Serviço Leonístico. Por ter sido o primeiro dia da primeira convenção de Lions Clubs. E 10 de outubro é o dia do aniversário da Fundação Internacional de Lions Clubs, pois foi neste dia, no ano de 1917, por iniciativa de Melvin Jones em Dallas, Texas, que foi iniciada esta associação que sabemos hoje estar em mais de 200 países do mundo, número maior que o número de países participantes da ONU, com 1.350.000 associados em mais de mil clubes. A sede da Associação Internacional está situada na cidade de Oakbrook, nos Estados Unidos. E a associação é dirigida por uma diretoria internacional, cujos membros são eleitos pelo, pelos leões em convenção anual. O lema dos leões é Nós Servimos. Foi uma sugestão aceita entre 6 mil escritos diferentes. O seu autor, D. A. Stevenson e foi aprovado na 37ª Convenção Internacional, realizada na cidade de Nova York, nos dias 7, 8 e 9 de julho de 1954. Os objetivos do Lions são sintetizados da seguinte forma: criar e fomentar um espírito de compreensão entre os povos da Terra, promover os princípios do bom governo e boa cidadania, interessar-se ativamente pelo bem-estar cívico, cultural, social e moral da comunidade, unir os clubes com laços de amizade, bom companheirismo e compreensão recíproca, promover um fórum para a livre discussão dos assuntos de interesse público, excetuando-se os assuntos de ordem política e partidária e religiosa, os quais não devem ser discutidos pelos associados dos clubes; estimular os homens de mentalidade de serviço a servir suas comunidades sem recompensa financeira pessoal; estimular a eficiência e promover elevado padrão de ética no comércio. Na indústria, profissões, serviços públicos e empreendimentos privados. O lema consiste em um L dourado num círculo roxo. Em torno deste círculo roxo, há uma área circular dourada com o perfil de dois leões, de costas para o centro, um olhando o passado glorioso e outro com confiança no futuro. As palavras laios e internacional aparecem no topo e na parte inferior. Tornou-se oficial em 31 de dezembro de 1921. Ele representa a internacionalidade do movimento. Todos os leões devem usar o emblema do laios em sua lapela, pois em qualquer lugar que estejam, serão reconhecidos. Com o que fica reconhecida e reforçada a corrente do companheirismo que une a grande família leonística. É o símbolo de entendimento e cooperação entre os homens de boa vontade em todo o mundo. As cores oficiais do Lions são roxo e ouro. O roxo representa a majestade, a realeza, a lealdade e a integridade. O ouro significa a pureza, a sinceridade, a liberdade, a generosidade e a caridade. Na segunda Convenção Internacional de Lions Clubes, que se realizou nos dias 19, 20 e 21 de agosto de 1918, na cidade de Saint-Louis, nos Estados Unidos, já com 48. Clubes foi apresentado o Código de Ética do Leonismo. J.M. Cunningham, um leão do Lions Club de Houston, Texas, foi quem elaborou o trabalho, que teve um parecer jurídico de advogados de Oklahoma. Melvin Jones também fez uma apreciação e insinuou. Que o Código dos Leões seria uma mensagem baseada nos princípios mais nobres e cristãos de uma conduta humana. O Código em Referência é um verdadeiro salmo e se constitui no maior valor patrimonial do leonismo, mostrando a necessidade de agirmos com dignidade, sermos autênticos no servir. No amor à pátria, na amizade do companheiro, no exercício da profissão em busca do sucesso, no consolo e socorro do necessitado. Como diz o companheiro Osmar Pinheiro, do Lions Clube Salvador Noroeste, em seu livro Nosso Lions, Nosso Clube, abrir aspas, tudo o que é autêntico haverá de sobreviver. Assim, o nosso cédulo, querido, cédulo código de ética permanece dentro dos ideais do verdadeiro leonismo. Resume-se esse código no seguinte: recusar remuneração ou lucro que possa diminuir a dignidade devido à vantagem injusta ou ação duvidosa decidir contra si em caso de dúvida quanto ao direito ou à ética dos seus atos perante o próximo; ressaltar os deveres de cidadão para com a sua localidade, seu estado e seu país, demonstrando lealdade; ajudar o próximo e socorrer o necessitado; ser comedido na crítica e generoso no elogio. Construir e não destruir. Podem ingressar no leonismo homens e mulheres, independente de raça, cor, religião, desde que convidados por um associado, após a indicação e a apreciação da diretoria do clube. O candidato a associado deve ter um bom comportamento familiar, boa postura nos seus negócios, espírito voluntário e de solidariedade e uma situação econômica estabilizada. Ingressando no Lions, passa a denominar-se Companheiro Leão ou Companheira Leão. Os Lions Clubes atuam em suas comunidades de forma individual ou em parceria com outros Lions Clubes, ou com outras entidades públicas ou privadas que apoiam pessoas necessitadas. Normalmente, não apoiam diretamente pessoas, mas instituições legalmente estabelecidas, pois conhecedoras das verdadeiras necessidades das pessoas da comunidade. Os Lions Clubes, Arrecadam recursos em campanhas ou promoções, como festivais, almoços ou jantares beneficentes, pedágios, promoções sociais. E também recebem ajuda da Fundação Lions Internacional nas situações emergenciais, como vendaval, enchentes e outros infortúnios da natureza. Os clubes. Podem solicitar ajuda à Fundação para atender estas necessidades urgentes, até um valor estipulado, atualmente, de R$ 10 mil. Reais. A Fundação Lions Internacional vem subsidiando 75% do valor de projetos de aquisição de equipamentos médicos ou especiais que beneficiem pessoas de uma grande região. Os outros 25% do projeto constitui a contrapartida a ser conseguida pelos clubes e empreendedores. Em Santa Maria foi adquirido um retinógrafo que faz diagnóstico e tratamento de retinopatia diabética no valor de 100 mil dólares e está instalado na clínica de olhos Santa Maria a título de comodato onde são atendidas pessoas com problemas na visão. Nos últimos anos, a média de atendimento sem custo algum para os pacientes é 1.500 pessoas ano, entre exames de laser e de retinopatia. Falar das campanhas realizadas pelos clubes de Santa Maria seria uma temeridade de minha parte, devido ao grande número. Todas constam em relatórios internos da organização, que tem um rígido controle e um rígido protocolo. Arrisco-me a mencionar a aquisição de uma escada mecânica, a escada Magirus, para o Corpo de Bombeiros Local. Em parceria com a Cassismo e apoio de empresas e comunidades. A construção do prédio da Escola Francisco Lisboa, com 1.160 metros quadrados, de uma construção de dois pisos. A creche na Vila Vitória, com 150 metros quadrados, que abriga atualmente 80 crianças. A escola da Vila Renascença, em parceria com o município. A aquisição de um terreno ao lado do Abrigo Leon Diniz e agora a construção da ampliação do abrigo neste terreno adquirido, que já se encontra com 30% da obra construída. As casas asilares contam com o permanente apoio dos clubes Assim como diversas creches e abrigos. Os clubes, já membros integrantes, são membros integrantes de diversos conselhos municipais e, assim também, trazem à comunidade as suas habilidades e competências. Toda esta organização, caríssimos colegas, surgiu. De uma pergunta de Melvin Jones, um líder empresarial de Chicago com 38 anos, proprietário de uma agência de seguros e membro de um grupo de empresários que se reunia para almoços e que se dedicavam exclusivamente a promover os interesses financeiros dos seus associados. E ele lançou. E se estes homens, que são bem-sucedidos, devido à sua iniciativa, inteligência e ambição, pusessem seu talento para trabalhar em benefício de suas comunidades? E foi assim que, mediante seu convite, seus companheiros empresários reuniram-se em 7 de junho de 1917, em Chicago. E nasceu o Lions Club Internacional. Melvin Jones, o homem cujo código pessoal era não se pode ir muito longe sem fazer algo pelo outro, tornou-se um princípio norteador para pessoas com senso de coletividade do mundo todo. O tributo de Santa Maria a este grande empreendedor da solidariedade está perpetuado com a nominação de uma rua, cita na Vila Militar Coronel Niederauer, e também com a participação eficiente e efetiva da família leonística já referida. Nossa gratidão ao movimento leonístico. Que traz consigo o ideal humano de viver e conviver bem, procurando não deixar que a violência, em qualquer de suas formas ou matizes, afete o respeito ou viole os direitos mais elementares. Obrigado, Lions Clubes, neste início dos festejos dos 100 anos do Leonismo Internacional. Por propugnar pela formação de uma consciência sã e pela paz, que é, sobretudo, a harmonia e sintonia de uma pessoa consigo mesma, com Deus, com todos os seres humanos e com a criação inteira. Obrigada, Leões, pelo persistente altruísmo que diz de despreendimento. De abnegação que vê no interesse ao próximo a própria realização. Obrigado, colegas vereadores, pelo constante reconhecimento que vem sendo manifestado pela aprovação unânime dos projetos de lei referentes à atividade leonística como os que já referi, que declararam de utilidade pública. Como o que criou e institucionalizou a Semana do Serviço Leonístico, e também pela participação das campanhas encetadas pelos clubes de serviço, hoje aqui representados nas nossas galerias. Obrigado, companheiro governador Sérgio Luiz Dalpiva, por todo este carinho que tem demonstrado. No seu exercício da governadoria. Sabemos que já foram visitados mais de 50 clubes, e nós tivemos a honra de estar consigo na semana passada, numa abertura oficial da Semana do Serviço Leonístico em Santa Maria, e a quem eu solicito uma salva de palmas neste momento. Estas palavras foram proferidas por mim, mas eu tenho também aqui expressando a vontade e o carinho da nossa companheira Leão, também Marta Zanella, que é Leão do Lions Clube de Camobi. E eu do Lions Clube Medianeira. Uma boa tarde a todos e muito obrigada. vamos interromper a sessão para o uso da tribuna livre. O assunto é os 100 anos do leonismo e atividades envolvidas. E o orador é o senhor Sérgio Luiz Dalpivo. O senhor pode usar a, a tribuna pelo tempo mental de 10 minutos mais 5. Boa tarde a todos, em especial o presidente desta casa, vereador Luiz Carlos Fortes, demais vereadores, vereadoras, companheiros, companheiras, domadoras, visitantes, em especial a companheira a vereadora Marta Zanella, do Largo de Santa Maria Camubi, e a nossa vereadora do Largo Santa Maria Medianeira, um clube formado só por companheiras. E foi desta vereadora que nos proporcionou, est proporcionou estarmos hoje nesta casa, nesta tribuna, para falar sobre Lives cruz Internacional nos 100 anos. Gostaria de dizer que não estou sozinho, só o, go o governador hoje aqui. Está todo o gabinete secretário, tesoureiro, e mais chefe de gabinete estão presentes nessa sessão. Quem somos? Somos aproximadamente 1,4 milhões de homens e mulheres, em 210 países, que formam mais de 46.500 clubes em diferentes regiões geográficas, realizando exames de visão, de saúde, contribuindo, construindo parques, apoiando hospitais, principalmente oftalmológicos, concedendo bolsas de estudos, intercâmbio juvenis, auxiliando jovens, Fornecendo ajuda em momentos de catástrofes e muito mais. Muitas, muitas empresas modernas e atualizadas colocam em seus planejamentos e na sua estrutura a declaração da visão, a sua declaração de missão. Portanto, no Laios, essas também são importantes e significativas para a sua organização e para o perfeito funcionamento, assim é o Laios Clube na sua declaração de visão, ser um líder mundial em serviços comunitários e humanitários. Sua declaração de missão, dar poder aos voluntários para que possam servir suas comunidades e atender às necessidades humanas, fomentar a paz e promover a compreensão mundial através dos Lions Club. Atualmente, o Brasil é dividido em quatro distritos múltiplos: LA, LB, LC e LD. Nós pertencemos ao distrito LD4, formado pelos estados de Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. O Paraná possui dois distritos, LD1 e LD6. Santa Catarina, três distritos: LD5, LD8 e e, de, e LD9, e Rio Grande do Sul, quatro distritos, LD2, LD3, LD7 e o nosso LD4. Hoje, como governador do Distrito LD4, com o lema Alegria, Fé e Resultados em Novas Escaladas, nosso ano leonístico começou em 1 de julho de 2016 e termina em 30 de junho de 2017. Nosso distrito LD4 possui 54 clubes de serviços em 45 municípios com 2.014 associados. As campanhas de Lions Clube Internacional, o qual nós colocamos em nossas metas, trabalha em diversas campanhas em diferentes atividades. Há quase 100 anos, os leões servem em suas comunidades. Com dedicação e contribuem para o desenvolvimento e bem-estar de milhões de pessoas no mundo todo. No contexto de nossas comemorações do centenário, os leões são incentivados a ajudar na conquista do desafio do serviço centenário de servir 100 milhões de pessoas até dezembro de 2017, o que começou em julho de 2014 por meio da participação de campanhas de ação para serviços globais. Hoje podemos citar com tranquilidade que este número de pessoas já ultrapassou a 112 milhões 393 mil pessoas atendidas e que já está sendo projetado para 150 milhões de pessoas atendidas no mundo todo. Podemos citar quatro exemplos Cujo tema é o Servir. Campanha Como Engajar os Jovens, que já atingiu 36.730.000 mil pessoas. Campanha de Compartilhando a Vi Dádiva da Visão, que já atendeu 17.634.000 mil pessoas. Campanha de Alívio à Fome, que já atingiu 24.442 mil pessoas atendidas e campanha de proteção ao meio ambiente. Esse sim é o que nós queremos deixar para nossos futuros netos e bisnetos que aqui passarão. 33 milhões 586 mil pessoas atendidas. Na campanha, como engajar os jovens? Existem inúmeros programas para atender às necessidades dos jovens em suas comunidades, os leões e os jovens. São convidados a participarem dentro de sua área para organizar um projeto de serviços comunitários. Os projetos poderão ser de limpeza de escolas ou centros comunitários, uma visita a casa de repouso para idosos ou hospital infantil, permitir que os jovens desenvolvam e liderem um projeto de serviço que possibilita a eles aprenderem novas habilidades. Enfatizando ao mesmo tempo a importância de serviços à comunidade. Cursos internacional, exemplo, Cartaz da Paz do Lions, que é feito com alunos de escolas, principalmente da rede pública, na faixa etária entre 11 e 13 anos. Programa Internacional de Acampamento e Intercâmbio juvenis de Lions onde ocorre uma grande troca de experiência entre os jovens que participam, bem como o estudo e a vivência de novas culturas em diferentes países. Organizar uma campanha de doação de livro ou jogos para um centro comunitário. Segundo, é campanha compartilhando a idade da visão. Helen Keller, em 1935, desafiou os leões a se tornarem os paladinos dos cegos na cruzada contra a escuridão. A principal missão do Lions Club Internacional tem sido livrar o mundo da cegueira evitável e reversível e oferecer serviços aos cegos e deficientes visuais. Em algum lugar do mundo, uma pessoa fica cega a cada cinco segundos, e nossos esforços podem ajudar a interromper esta tendência. Muitos leões celebram outubro como mês da visão mundial. Este é um mês excelente para organizar, organizar a cuidado visual e trabalhar como voluntários, principalmente nas escolas, creches e asilos. Muitos trabalhos com profissionais na área de oftalmologia são realizados sobre cuidados com a visão para crianças em idade escolar. E doação de óculos. Temos também a campanha de ação para serviços globais de alívio à fome. Hoje, mais de um bilhão de pessoas que não têm o suficiente para comer. Uma entre cada seis pessoas no mundo está em estado de fome crônica. Os Leões têm a oportunidade de mostrar a força nas campanhas de ação de alívio à fome. São organizadas coletas de alimentos e projetos para erradicar a fome, através da doação de cestas básicas, doação de alimentos para creches e abrigos e bancos de alimentos. A última campanha Protegendo o Meio Ambiente. O meio ambiente é uma das grandes preocupações das comunidades das pessoas do mundo todo. Aqui, os leões tem a oportunidade de trair atenção para o meio ambiente e mostrar a força da nossa rede mundial durante a campanha especial de ação para serviços que protegem o meio ambiente. São organiza organizadas um mutirões de limpeza nas estradas, plantio de árvores envolvendo a comunidade. São feitas coletas de materiais recicláveis, como latas de alumínio, garrafas de plástico, pilhas, baterias usadas e muito mais. E gostaria neste momento que os nobres vereadores tenham compreendido e atendido um pouco mais sobre o clube de serviço como é o Lions Clube Internacional com o seu lema Nós servimos. 100 anos de fundação com o lema onde há uma necessidade a um leão. Muito obrigado pela oportunidade sobre falar sobre la Clube Internacional. Obrigado a todos. Vale a pena ser leão. Em símbolo da governadoria, gostaria de entregar ao presidente desta casa o pin da nosso ano leonístico. Nós queremos agradecer ao senhor Sérgio Luiz, governador do distrito LD4, pelos excelentes trabalhos relatados aqui nessa tribuna e também pelo expediente nobre da doutora Santos. A gente sabe quanto é importante esse trabalho que o Lions Clube desenvolve para o benefício daquelas pessoas que mais precisam, fazendo aquilo que a gente sempre diz, o puro amor de Cristo, né? que a caridade nunca falha. Então nós vamos, ir, é, com a sessão interrompida, nós vamos convidá-lo, o senhor, todos os vereadores e, é, e o pessoal que lhe acompanha nessa tarde, para que possa vir aqui na frente para nós registrar e a doutora Sandra irá distribuir os nossos livros, da, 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 da lei do livro, para nós registrarmos nessa tarde essa belíssima explanação que foi feita pelos senhores Demonstrando aquilo que muitas pessoas não conhecem. Né? E o que o Laios Clube faz em benefício das pessoas. A gente tem testemunhado quantas vidas têm se modificado com esse trabalho social. Parabéns, que Deus abençoe e que continue sempre nesse propósito de abençoar a vida daqueles que mais precisam. Então, está suspensa a sessão, nós vamos registrar aqui a, a vinda dos senhores nessa casa. Vereadora Marta, nossa secretária. Tudo ok para abrir a sessão, vereador Denardinho? Tudo ok? Terminou aí, Varguinhas, Coronel Vargas? Nós vamos reabrir a sessão com discussão única e votação. Redação final ao projeto de lei 8403, de autoria do vereador César Guen. Denomina de rua Panambi a via pública localizada no bairro Caturrita, Vila Bela União, na cidade de Santa Maria. Requerimento à disposição na diretoria legislativa. Em discussão, não havendo quem queira discutir, em votação, redação final do projeto de lei 8403. Em votação, os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovado por todos os vereadores. Não tendo mais nada a tratar na ordem do dia, nós encerramos a sessão e convidamos todos para quinta-feira, às 14 horas, nesse plenário. Está encerrada a sessão e uma boa tarde a todos.